põe um litro. Só um litro, hein? Essa gasolina tá cara, 4,49 é roubo, sim. Políticos, vocês estão de brincadeira. Então é assim que vocês roubam a população inteira. E por acaso esse cartel já furou meu bolso, ai meu Deus do céu. Esse mês eu vou atrasar meu aluguel. Aquele imposto me tirou o último tostão. Tô cansado de assistir essa novela, esse alto que não para de subir. Que decepção, 1-0 pra essa corrupção. Com esse salário miséria não dá pra abastecer. No dia online uma notícia acabei de ver. Ninguém tá dando conta de encher o tanque mais. Marcador não sai do lugar nem com 50 reais. Com esse salário miséria não dá pra abastecer. No dia online uma notícia acabei de ver. Ninguém tá dando conta de encher o tanque mais. Frentista bota eu 50 reais. Ai, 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 ai. De encher o tanque mais. Frentista bota eu 50 reais.